Olá, meus amores! Sejam bem-vindos ao meu canal. Para você que sempre tá por aqui, meu muito obrigado. Você sempre tá curtindo, tá comentando. E para você que tá chegando agora, muito obrigada também. Espero, né, que vocês gostem aí dos vídeos, dos reacts. Lembrando que vocês podem estar indicando. As indicações de vocês são sempre muito bem-vindas. Certo? Lembrando também que tá rolando lives lá na Roxinha, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, assim como o link dos vídeos originais. Sim, galera, hoje vão ser três vídeos em um. Hoje eu vou reagir aí aos raps que dizem respeito às Akumas no Mi, no One Piece, lá do canal WLO. A gente já reagiu a outros vídeos, a outros raps do canal e eu tenho sempre gostado muito. Beleza? Então vamos lá pro nosso react de hoje, que hoje é um pouquinho longo, né? Vamos lá. Primeiro rap das Zoans. Beleza. Bom, com a minha memória de frango fica difícil eu lembrar assim a divisão. Zoans remete a bicho, né? Então deve ser aquelas. Aquelas que deve ter de bicho, tipo do cabelo de... do cabeça de abacaxi. Eu gosto muito dele. Eu esqueci o nome dele, tá? Pra variar. Ah, tá. Esse eu acho que foi um dos primeiros que apareceram. Se não foi o primeiro. Ai, que luta. Quando for rasgado diante um lobo, não vai ter a chance de fugir de novo. Você tendo um soco de atordoa o meu movimento, você sabe que não pode ver. Após o combate, você não vai ter mais luta. Quando estiver no chão e não poder se mover. Essa é a fruta de Robin. Contra um leopardo, nunca luto. Seu ataque não vai funcionar. Sempre novo vai te massacrar. Esse é meu lado animal. Vai morrer, frente o poder. Vinte com o ancestral. Ao me transformar, perco a mente sã. Eu só sou o Zoan. Legal. Veja fera, mítica voando imensa era. Destruição é que ele venera. Não pode vencer, cai do trás sem fera. Não, incinera. Esse daí que é o cabeça de abacaxi. É que assim que o Luffy lembra dele. Faz um combate só se entrega. É uma fênix. Pode ganhar, muito menos tentar se comparar. Veja a marinha, nunca irá lutar. Dedicará. É porque tem umas que são extremamente raras. Tipo essa dele, né, da fênix. Minha sete cabeças você pode levar. Mas sabe que eu que vou vencer a luta. Veja a força de dinossauro, não pode vencer de um espinossauro. Se correr é porque você é fraco, saiba que você em tudo eu devasto. Então lute, frente o poder de um grande mamute. Veja a força da calamidade, enquanto da sua derrota desfrute. Esse é meu lado animal. Vai morrer, frente o poder, vinte com o ancestral. Ao me transformar, perco a mente sã. Eu só sou o An, só se compare a uma zoa. Esse é meu lado animal. Vai morrer, frente o poder. Vinte com o ancestral. Ao me transformar, perco a mente sã. Eu só sou o An, só se compare a uma zoa. Beleza, vamos lá pro próximo. Se eu não me engano, qual é? Qual é? Eu acho que é das Paramecias, isso, das Paramecias. Se eu não me engano, é acho que. Ah, eu não lembro. Pra variar, né? Mas a do Luffy, se eu não me engano, é uma Paramecia? Gente, eu não me lembro. Faz muito tempo que eu assisti. Também a minha memória não me ajuda muito, não. Se você puder me ajudar comentando aí, eu agradeço. Eu vou fazer uma tremenda. Feito mais rápido, mais profundo. Cê vai morrer. Frente a fuma. Capaz de destruir. Será? O mundo. Pelos fios é fatiado. No chão ao perder seu braço. Pra mim tu é só mais um fraco. E pela ita é derrotado. Pode atacar. Mas no final eu que desmago. Tenta me cortar. Quando eu me transformo em aço. Ao retirar da sua sombra. Não há mais nada que tu faça. Vai se tornar o meu escravo. Quando a fuma for ativada. Seu corpo. Gente, é a melhor saga. Eu que controla a gravidade. Você tentou me encarar. Eu sei que falta sanidade. Não vai poder contra-atacar. Mas saiba, não está no meu nível. Não é capaz de me atacar. Quando me torno invisível, repelindo seu poder. Então vem tentar de novo. Pega bacana esse poder dele. Ai meu Deus, essa cena é muito linda. Ativada marcha, esticando igual borracha. Com a como no Mi. Não há mais ninguém que me para. Não pode bater de frente. Como é a Akuma no Mi. Não sabe qual é meu poder. Venha tente descobrir. Sua derrota é certa. Quando minha fruta.
Paramécia? Eu pensei que era Paramécia. Venha, tente descobrir. Sua derrota é certa. Quando minha fruta desperta, pega Paramécia. Paramécia. Farei uma operação. Vai ser cortado ao meio. Quando eu ativar o meu room, pra fugir não tem mais jeito. Da terceira divisão, numa severa brilhar. Resistente igual diamante, por mim não irá passar. Eu retiro a sua alma e manipulo como eu quero. Reduzo o seu tempo de vida até que se pare. Que essa luta aí da Big Mom contra o Sogeki, que é o Brook. No chão irei te jogar, torturar. Sou assim, temperatura vai subir. Até o mar vai ferver, frente à fruta do calor. Navios vão derreter, a sua arma agora é minha. De fracos não tenho dor, utilizando a sua arma, faço uma arma maior. Não pode resistir pela beleza. Ai, eu adoro ela. A boa, boa Hancock. Vai sofrer, se contorcer, pois tá acabando o tempo. Pois seu corpo é engolido pelo poder do veneno. A barreira é implacável, que parte não entendeu. Veja, pare, pare, não me. Barreira de Bartolomeu. Frente a esse poder, não vai ter escapatória. Cercado pelos meus braços, o que vai fazer agora? Não pode bater de frente, como é Akuma no Mi. Não sabe qual é meu poder, venha tente descobrir. Sua derrota é certa, quando minha fruta desperta. Paramécia, pode bater de frente, como é Akuma no Mi. Não sabe qual é meu poder, venha tente descobrir. Sua derrota é certa, quando minha fruta desperta. E aí a gente vai agora pro nosso último vídeo, que são das logias, né? Bora ver o babado agora. Gente, se vocês puderem comentar falando a diferença de fato, eu agradeço. Gente, eu tenho uma memória péssima. Faz muitos anos que eu não assisto One Piece, então eu realmente assim tô... Tá bem adormecido. No fundo da minha mente, tá adormecido. Me atacar, eu sou intangível. Veja como meu corpo se transforma. Eu sou tipo Logia. Nesse caso aí, os Logias são quando teu corpo se transforma, né? De alguma forma? Ai, não sei. Quando se transforma? Saiba que da Akuma mais forte, eu sou portador. O nível é incomparável, me tornei imperador. Sinto ferver de toda a atmosfera, saiba que não vai ter escapatória. Eu me tornei almirante de frota, eu só me contento com a vitória. O total da minha força, não há ninguém que segue para. Ódio desse homem com dois. Vou fazer que caia um rio de lava. Cê vai secar, cê vai secar. Vejo o poder que rodeia, fique esperto. Diante o rei do deserto, cê padece na areia. Veja a Logia, intangível, no confronto eu causo basta. Sucumba diante a areia, sou governante de alabasta. A fumaça cobrindo o ambiente, meros fracos não se tornam potentes. Todos percebem, não podem vencer. Quando da minha Akuma vem o poder, não conseguem enxergar. A fumaça é notória, podem tentar atingir, mas saiba que eu sou tipo Logia. Não pode me atingir, estou em outro nível. Então tente me atacar, eu sou intangível. Veja como o meu corpo se transforma. Acho que assim, das logias eu tô entendendo. Agora das paramecias ficou um pouquinho... Não há pra mim. Então tente me atacar, eu sou intangível. Veja como o meu corpo se transforma. Eu sou tipo Logia, somos tipo Logia. Oxigênio, não vai poder respirar. Só dá pra bater neles, só dá pra atacar eles com um haki, né? Reconheço o mestre. Ah, do gás aí. Esse cara é muito engraçado. No final irá ver a Akuma congelar. Frente a Akuma do gelo irá sucumbir. Da marinha saiba que não pode escapar. Ao pedir, vai cair. Sofra diante a renome. Veja quanto o poder de fogo. Comandante que não fez respeite, não vai poder escapar das chamas. Trema de anjo, porte caxiente, pode atirar, contra-atacar. Mas você ainda é muito fraco, frente os punhos de fogo. É só mais um derrotado, sua punição vai sofrer. Então trema diante Deus, sinto raio acontecer. Mas o próprio trovão sou eu, diante a Logia que controla. Eu não aceitarei perder, irá morrer, pois o próximo alvo será você. Movimento que minha Akuma conduz, não pode atingir. Eu sou a própria luz, até supernova sofre a derrota. Ao posto de almirante eu faço jus, a velocidade você não acompanha. Veja o brilho do grande almirante, a sua derrota já está concreta. Você é só mais um pirata ignorante. Vai cair, quando estiver afundando no pantano. Vai sofrer, me encara, foi o seu maior engano.
Diante a Caribou, não saíra com a vitória. Afundando, você percebe que eu sou tipo loja. Não pode me atingir, estou em outro nível. Então tente me atacar, eu sou intangível. Veja como o meu corpo se transforma. Eu sou tipo loja, somos tipo loja. Não pode me atingir, estou em outro nível. Então tente me atacar, eu sou intangível. Veja como o meu corpo se transforma. Eu sou tipo loja, somos tipo loja. Não pode me atingir, estou em outro nível. Então tente me atacar, eu sou intangível. Veja como o meu corpo se transforma. Eu sou tipo loja, somos tipo loja. Top, né? Então, galera, assim, né? Gostei muito. É, como eu falei pra vocês, gente, eu tenho uma memória de frango terrível. E eu realmente tenho umas coisas assim que eu fico, meu Deus, eu já vi isso, meu Deus, eu não lembro de... Gente, eu sofro com isso, mas, enfim, as músicas estão bacanas, deu pra entender, legal. Mas eu fiquei realmente com uma dúvida no Paramecia. Eu fiquei voando, assim. Eu acho que é porque, eu acho que são as mais comuns, né? Se eu não me engano, são as mais comuns. Mas, enfim, eu fiquei meio perdida no ar, assim, mas deu pra entender os logias, né? E as zoãs também, que são as mais fáceis, eu acho, de compreender. Beleza, gente? Ó, mas as músicas, pô, o canal tá sempre muito de parabéns, né, gente? Quem é a Camila na fila do pão, né, pra falar alguma coisa? Mas eu gostei muito das músicas, realmente, gosto muito de One Piece. Vocês estão cansados de saber disso, né? É um dos meus animes favoritos. Mas, realmente, assim... É uma das coisas que eu assisto há muito tempo e eu dei uma paradinha realmente por conta, né, por conta dos tempos aí da vida de adulto. Mas é isso, galera, não esquece de curtir, de comentar e de se inscrever, beleza? Ó, beijo pra vocês e até o nosso próximo vídeo.